Oi, gente, meu nome é Tainá Couto e hoje eu vou ensinar para vocês como remover olhos vermelhos da sua foto. Geralmente, fotos à noite com flash acabam dando esse efeito de olhos vermelhos, o que não é muito legal. Então, eu vou ensinar para vocês como remover utilizando o aplicativo gratuito que está disponível tanto para Android quanto para iPhone. Se você quer aprender, já se inscreve aqui no canal, deixe seu like, compartilha esse vídeo com alguém que você sabe que vai gostar desse conteúdo e me segue no Instagram, @epifaniamkt. E sem mais delongas, bora começar. O aplicativo que vocês vão precisar se chama Cimera, tá bom? Não sei se é assim que fala, mas vou deixar o nome dele aqui na tela pra vocês. É só você baixar esse aplicativo ou na App Store, caso você tenha um iPhone, ou na Google Play Store, caso você tenha um Android. Então, depois de baixar o aplicativo, eu já baixei ele, é só você clicar em abrir, é esse daqui, esse é o layout do aplicativo. E a primeira coisa que a gente vai fazer é selecionar a foto com os olhos vermelhos. Então, vou vir aqui em Galeria, tá bom? Ó, galeria, e vou selecionar a foto, que no caso vai ser essa daqui. O que que eu vou fazer? Eu vou clicar nesse pincel que tá aparecendo aí, o segundo pincel. Então, ó, eu clico em cima dele e agora eu clico em beleza. Então, ó, eu venho em beleza e arrasto todos esses elementos até o final, até chegar aqui em olho VM, ou seja, olhos vermelhos. Então, eu clico aqui, tá bom? Para dar um zoom nessa imagem, é só você clicar nessa mãozinha que aparece no canto esquerdo. Então, você pode clicar nessa mãozinha e dar um zoom na imagem, tá bom? Para você conseguir pegar melhor a parte do olho vermelho. Para poder tirar o olho vermelho, é só clicar nessa cruz que aparece aqui, ó. Pra gente conseguir agora mexer no olho e não ficar mexendo a imagem. Então, essa barra aqui, ó, eu consigo diminuir ou aumentar o tamanho da minha bolinha. Então, ó, ela pequena ou ela maior. Vou deixar ela maior, bem grande mesmo. E aí é só tocar na tela em cima do olho vermelho. Então, ó, eu toco na tela e já tirou o vermelho do olho. Esse aqui não ficou perfeito, então eu vou fazer mais uma vez, ó, prontinho, agora já tá perfeito. Vou clicar nessa mãozinha aqui de novo, vou arrastar pro lado até chegar no outro olho vermelho. Vou clicar agora nessa cruz que aparece, né, para poder voltar para selecionar a cor do olho, ó. Então eu clico em cima, vou clicar mais uma vez e prontinho, já tirou o olho vermelho. Deixa eu diminuir o tamanho para poder mostrar para vocês, ó. Prontinho, muito simples. Tem que apertar esse checkzinho que aparece aqui em cima. Então, você aperta o OK para poder salvar e já tirou o olho vermelho da foto. Não fica com marca d'água nem nada. Para salvar na sua galeria, é só clicar nessa setinha para cima, tá bom? E colocar salvar imagem. E deixa eu mostrar para vocês aqui na galeria como que ficou. Ó, prontinho. Já tá sem o olho vermelho, tá? Não tem marca d'água, como eu falei. Fica perfeito. Salvou até duas vezes a imagem. Então, antes é esse. E o depois é esse daqui. Muito simples, né? Vou fazer mais um aqui com vocês bem rapidamente. Deixa eu fechar essa imagem. Vou selecionar uma outra. Essas fotos aqui eu achei no Google mesmo para poder dar de exemplo para vocês. Vou clicar nesse pincel. Vou clicar em beleza. E agora eu vou arrastar até o final até chegar em olho VM. Aí eu clico aqui em olho VM. Se eu quiser dar um zoom na foto, é só clicar nessa mãozinha. Mas se você não quiser dar zoom, dá para poder fazer sem dar zoom também, tá? Vou fazer esse daqui sem dar zoom para vocês verem. Ó, aqui eu diminuo ou aumento o tamanho da minha bolinha. Vou deixar um pouco menor, porque essa aqui não tá tão vermelha. Aí é só eu clicar em cima do olho do menininho aqui, ó. Dos dois olhos. E prontinho, já tirou. Se eu quiser clicar mais uma vez. Opa! Se você errar, é só clicar nessa setinha para trás que aparece aqui. Vou colocar uma setinha para vocês verem, ó. Para desfazer, desfez, aí eu posso clicar de novo. E prontinho, já tirou o olho vermelho dessa foto também. Aperto o OK aqui em cima e vou salvar a imagem na minha galeria. Ó, prontinho, deixa eu mostrar para vocês. Essa foto aqui também já está sem o olho vermelho. Então, o antes, ó, tá bastante vermelho o olho. E o depois já ficou bem melhor, né? Ficou perfeito. Então é isso, gente. É muito simples, é bem fácil. O aplicativo é gratuito, como eu falei para vocês. Tenho certeza que vocês vão conseguir fazer aí sem muita dificuldade, tá? Mas caso tenha ficado alguma dúvida, deixa aqui nos comentários desse vídeo que eu vou te responder. Na descrição desse vídeo, eu também vou deixar um link para você conhecer o meu pacote de templates do Canva, que é um pacote com mais de 100 templates, super bonito, super autêntico, para você deixar o seu feed do Instagram muito mais legal, para você conseguir atrair mais clientes para o seu perfil. Então, clica aqui no link para você conhecer o Canva Smart, que é o meu pacote de templates do Canva. E é isso. Amanhã tem vídeo novo no canal e eu te espero aqui. Um grande beijo e até o próximo vídeo.